Eu quero ver vocês caírem, hein? Quero ver cair. Qual é a emoção? Qual é a emoção? Qual é a emoção? Da hora, quero mais. Muito bom, ficamos lá no meio do marzão. Você não viu a hora que a gente caiu? Não sobrou um. Tirou de uma foto. Não é possível que não caiu ninguém aí no trem. E eu torcendo a favor do mar. Deus quiser, agora cai todo mundo. O Genro da Rosa caiu. Agora vai todo mundo se foder. Ai. Agora foi os dois. O Genro da Rosa cai duas vezes aqui, ó. É um banana. Duas vezes, cara? Duas vezes? Eu caí a primeira. Foi legal? Nossa senhora, o cara não aguenta mais de 10 minutos nem a pau. Valeu, hein? Quem foi o único que caiu lá? Foi ele. Caiu lá no meio também? Eu caí lá. Nossa, mas cansa, mas você é cansado. Nossa, pra segurar. Caiu legal. Não, o cara faz aí. Vai lá, pai, você vai lá com a escola na mão, duvido. Mais tarde. Mais tarde eu vou lá. Pra cá quase não levanta, porque é por causa do vento, né? É. Só daqui pra lá.
Se o rapaz lá não tivesse ajudado a gente, tinha subir muito difícil.